Transforme a organização da sua cozinha com o kit de 3 potes organizadores, com tampa hermética, perfeitos para geladeira e armários. Eles ajudam a aproveitar melhor o espaço e manter tudo sempre em ordem. Produzidos em plástico resistente, garantindo durabilidade e segurança no uso diário. As tampas herméticas mantêm os alimentos frescos por mais tempo, protegendo contra umidade, odores e desperdícios. Práticos, versáteis e funcionais, compre na Imia Utilidade.